Mostrando, veja que o perfil se ajusta. Ajustou de um lado e agora do outro lado ele automaticamente se ajusta. Esse é o detalhe, a perfeição do sistema. Qualquer ângulo você regula. Em seguida, vai colocando os demais perfis. Perceba como é simples. Perfil estrutural 5512 da PolySolution, preparado para receber as chapas de policarbonato. E agora, mais um perfil, estamos fazendo aqui de forma didática para você perceber como é simples. Perfeitamente. Em seguida, as chapas virão sendo colocadas já na medida. Aqui uma chapa alveolar refletiva fumê de 10 milímetros, fizemos apenas para uma demonstração. Isto. E em seguida, mais uma chapa e assim sucessivamente você vai fazendo a montagem. Depois mostraremos a fixação com parafusos, perfis, demais perfis, fita adesiva e outros acessórios que farão a vedação dessa cobertura. Percebam que é muito simples e fica muito bonita. É viga, é calha, é cobertura, reta, é curva, qualquer situação é aqui na PolySolution. PolySolution, venha para cá, você também. E aqui mostrando o carro, fazendo a movimentação desse carro, se torna também uma cobertura retrátil. Você pode fazer a movimentação do carro. Observe como é muito, muito tranquilo de se fazer. Como se fosse dois rolamentos, um de cada lado. Ela faz aquele movimento da inclinação do ângulo e também este movimento que é fixando a chapa apenas com um clique, ela vai fixando sequencialmente. A vista de dentro de uma cobertura em pergolado de madeira, num dia de chuva, numa serra catarinense, telhas pérola, muito bonito, uma beleza incomparável ao policarbonato. PolySolution, soluções em policarbonato. Um barracão industrial com 5 mil metros quadrados, instalado todo ele com venezianas de policarbonato da PolySolution. Traga a luz natural, a luz lá de fora para dentro do seu ambiente e apague as luzes, economize energia. Ventilação, maior satisfação aos seus funcionários. Iluminação natural, apague as luzes, economia de energia. É isso aí. Soluções em policarbonato, trazendo maior benefício para você. E aqui mostrando mais uma obra com as venezianas de policarbonato da PolySolution. Você instala as venezianas e assim você joga luz natural para dentro do seu barracão.
venezianas de policarbonato com aletas de policarbonato de 5 milímetros. Assim você faz uma obra bonita, fica confortável, iluminação e ventilação, economia de energia, economia de dinheiro. Venha para cá você também. Poly Solution. Cobertura com sistema Skylight da Poly Solution, uma oficina, uma concessionária e o sistema Skylight da Poly Solution. Aqui mostrando a calandragem, a curvatura dos perfis Skylight da Poly Solution, um sistema alemão, agora no Brasil, estamos fornecendo também curvado. Você compra a peça reta ou curvada. Soluções diferenciadas.